Fala, minha gente! E aí, como vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem. Hoje, gente, eu estou aqui, olha, de frente para esse lindo campo, que é o campo do esporte. Olha só como está bem conservado, né? Pelo menos daqui dá para ver assim, o campo do esporte está bonito, bem cuidado. Fica aqui no Recife, gente. Olha só ali como tá lindo o Recife. Hoje é um dia de sol. Hoje é dia 27 de dezembro de 2023. E olha só, lá no final é a Brasília Teimosa. Nossa, dá pra ver daqui Boa Viagem. Dá pra ver muita coisa legal. Se você aí é do esporte, torcedor do esporte, deixa aqui nos comentários o seu casar. E também deixa o seu like, hein? Até a próxima. Se inscreve no canal e ative o sininho de notificações. A turma é muito boa. É mesmo andar fusaca. Esporte. Olha lá. Olha que lindo esse. Esqueci o nome. Tem vários bailes de carnaval aí nesse prédio. Esqueci o nome dele. Que pena, né? E aqui, gente, estão construindo um novo açaí, onde era o antigo Extra, né? Agora vai ser um açaí, já tá quase pronto, hein? Isso tudo aqui na Ilha do Retiro. Valeu, tchau!